Deslocamento de disco com redução é o deslocamento de disco onde a gente tem o disco articular que ele vai para frente, é o mais comum. O disco articular ele fica numa posição superior, um pouco anteriorizada e um pouco medializada para a linha média, tá? Se a gente lembrar lá do nosso disco articular. O disco que aqui, ó, em verde, ele fica naturalmente numa posição mais superior, né, da cabeça da mandíbula, um pouco para frente, tá? Um pouco anteriorizada, e ele fica um pouco para a linha média, que é a linha central do dente aqui. Olha lá, olha isso aqui. Coisa linda de se ver, né? A gente enxerga a TM por dentro. Então ele fica nessa linha ali. Então os deslocamentos de disco, quando eu tenho uma alteração de disco, é mais comum que esse disco vá para frente ou para a linha média. Então os deslocamentos anteriores e deslocamentos anteromediais são os mais comuns.